gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou gravar fazendo slime. E como pra vocês, se você gostar desse vídeo, já vai deixando seu like, se inscreva no canal. Se você quer assistir, vem comigo. Então bora, gente, eu vou começar colocando a cola. Eu acabei de chegar, meu cabelo tá um quarto, tá de tarde aqui do meu. Ai, sai. Daqui vai ser muito vai sair. Não vai ver muito. Deixa eu fazer isso. Ai, sai. Ai. Tá bonitinho, tá bonitinho. Ai, gente. Sai. Sai. Gente, se vocês tiverem ouvido um barulhinho aí, não se importe, é o coisa daqui da casa. Aí, tá legal. Ah, tá bom. Não quer sair? Não quer sair, não saiu. Não quer? Vou pegar a colher. Então, gente, já voltei. Eu já coloquei a cola, como vocês sabem. Agora eu vou colocar a tinta. Ai. Um pedacinho aqui nesse canto. Agora eu vou misturar, olha, gente, como tá ficando aqui. Gente, sabe por que eu coloquei essa cor? Por causa da comida com as minhas missões. Elas estão um pouco boas para vocês. Aí eu tomei banho com ela, quando eu vi, aí ficou assim, olha como tá a gente, olha fechar aqui, gente. Pronto, tinta já foi. Então agora a gente vai ficar mexendo um pouquinho aqui. Agora eu vou colocar as miçangas. As miçangas não vão aparecer. Vai precisar um pouco. Olha aqui, gente. Agora, gente, eu vou colocar água boricada, como tá falando. Vou misturar um pouquinho. Também tem um pouquinho por causa do bagulho. Ele caiu. Vou ficar só um pouquinho, porque sempre quando eu faço slime não dá certo. Eu vou mexer. Depois vou colocar a maquininha na cinta para eu ver. Eu vou ter que pegar. E só tem bicarbonato de sódio aqui, não tem água boricada. Eu tenho que comprar de novo água boricada. Vai ficar barato, né, muito caro. Tá pegando a consistência. Não tá pegando a consistência. Então, gente, já voltando. Olha como ficou, gente. Ela ficou muito boa, ela tá muito gostosa. A cara dela não tá esticando muito assim. A gente acabou de fazer, tá saindo da miçanga dela. Olha, gente. É por todo quanto miçanga. Ai, fui embora. Meu Deus do céu, vou colocar aqui pra cair no pote. Cadê, gente? Cadê? Olha como ela tá linda essa cor dela. Bem. Tá muito linda, eu amei. Cadê a pessoa?
Eu era pra fazer barulhinho, né? Ah, não sai barulhinho. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, já vai deixando seu like, se inscreve no canal. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo.